Amazing place to visit. Yeah, I agree with you. So where did you start the journey? Well, in Manitou Springs, actually. Oh, okay. Yeah, so we will stay in a campground there. Nice. For 2 nights. So, well, we just arrived here because we are coming from Denver. And then I think we got the last time to entrance. Oh, got yeah, it. Yeah, between 4 and 6 p.m. Got it. Yeah. We were so lucky because we could pay in cash, and then was I think 5 p.m. and we are here. Nice. Yeah. To help you. Thank you. Yeah. Yes. Yeah. Saving us. It's our honor. Pronto, estamos no a mais de 4 mil metros de altura. Tá um gelo aqui. Vimos, tá ótimo. Vemos a vista. E agora vamos descer. Muito frio. Milha número 16. Ó, se você puder parar aqui, porque ó, cuidar para não tombar, pelo amor de Deus. É porque tem uma vista linda do caracol. Muito linda. Não pode perder. Nossa, tem uma vista maravilhosa até há pouco tempo. Segundos atrás. Simplesmente tudo foi tampado agora pela baita neblina que tá vindo. Alguém escreveu aqui na neve, ó. É, agora não dá pra ver mais nada lá embaixo por causa da neblina que entrou. Vamos ver se consegue. Consegue ver os carros lá embaixo. Ainda tem carro vindo. Nossa, a gente tá acima da nuvem. Nossa, o motorhome tá em primeira, reduzida, segunda reduzida. Nossa, esforço danado. Mas bota na primeira. Essa é a milha número 15. Colorado. Como é que é o nome aqui, Pedro? Pikes Peak Highway. É Pike Peak. Tchau. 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 Lá embaixo, caracol, a estrada. Nossa, essa estrada é linda, tanto subindo quanto descendo. Magnífica. Aqui é a estação de esqui permanente. Pode ver que dá para esquiar. Ali em cima tem várias marcas à esquerda.
deixar o pessoal passar aí. Não, tem ninguém passando, é com a comida chegar. Ah! Olha só, em 1889, o pessoal já andava por aqui. Olha os carros. Nessa altura, com esses recursos. 1925, esse. Esse 1920. E aqui as famosas corridas. Em 1950. E lá vamos nós descendo a Pikes Peak Highway. E tá. É chuva, mas assim. Tem uns pedacinhos de gelo, então não é neve, não sei. Ontem nevou aqui, né? Com essa umidade alta é capaz. São 6:30 da tarde. É, ó, tá caindo gelo. Nossa, eu tô tão cansada. Por causa da altura, mais de 4 mil metros de altura, frio. Incrível essa experiência, muito massa, muito legal. Aqui é a milha número 12. Uma chuva grande aí, hein? Crystal Lake.